Pessoal, ó, planeta Júpiter, tá? Esses brilhinhos, não sei se vocês conseguem ver na imagem, mas são as luas de Júpiter e a Lua, tá? Então, há uma diferença entre a Lua e Júpiter aí para vocês verem. Aqui, ó, nós temos equipamentos aqui para estar registrando a Lua de pertinho. Não é um telescópio, tá? Isso aqui é uma câmera. É uma câmera profissional. Então nós registramos, cadê? A Lua e esse ao lado da Lua aqui, ó. Ó, esse ponto brilhante que vocês estão vendo aí é o planeta Júpiter. E quando eu dou um zoom aqui no planeta Júpiter, que eu tenho esses pontinhos brilhantes e ao redor dele aqui, ó, podem ver que estão praticamente alinhados. Podem ver aqui, deixa eu dar um foco. São as luas de Júpiter, tá? Então há diferença aí. Eu postei um vídeo de Júpiter sozinho, pessoal. É a Lua, é a Lua. É, ó, Lua, Júpiter. Tá? Hoje eles estão numa junção aqui, ó. E mais abaixo está o planeta Saturno. Hoje está uma imagem linda para se registrar. Não é tão fácil registrar uma imagem da Lua pelo seu brilho, né? Então, para mim conseguir detalhes da Lua, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que dar zoom, né? Aí eu consigo os detalhes da Lua. Tá bom? Hoje aí nossa Lua cheia, dia 5 do 7.